troca dela de óleo, primeira troca que nós vamos fazer aqui no posto, né? Porque o upzinho nós já troca aqui o óleo. E aí eu lavei, ó, passei dei um talentinho, tirei uns vazamentinhos cá pra gente poder trocar. E agora só tá desalinhado, mas tá bom. É. Aquele filtro lá, tava vendo um filtro lavável, cara. É o filtro de combustível, tem que pôr lá, viu? É bom O ver. Chevetão tá sem nada, cara, tá na linha direta. Não, tem que pôr, porque daí toda aquela sujeira vai tudo nos bicos. Você viu lá as duas bombas que tem lá atrás? Então tinha que ter dois Tem filtros. duas bombas de Mercedes lá, quer ver? Aí, ó. Chega aí pra você dar Tem uma que olhada. pôr o filtro. E eu sei onde que vende, viu? Tá a linha direta ainda por cima. Aí, chega aí, rapaziada. Chega aí. Ei, Chevetão aqui é turbão também, viu? Aí, Chevetão. Isso é bonito com força. Aí. Chevetão é bala. Então, aqui, ó, você tem que pôr o filtro. Tem que pôr antes da bomba, na verdade, ali. Tem que ter. A bomba minha é igual essa aqui, ó. Você tem que pôr dois filtros. O certo é aqui, ó. Põe aqui, ó. É, né? Você vai ter que pôr aqui. Tô pensando em tirar uma bomba. Deixar uma só, porque ele tava com a turbina .50. Ah, mas é bom ter duas, mano. É bom. Já tá, não adianta você tirar. O certo é você pôr. Você vai pagar uns 150 cada filtrinho daquele, mas você tira e lava. E você viu a sujeira que foi? Imagina indo pro motor lá. Carburador de Opala ainda, deve estar É. suave pra turbina. Então. Você vai ter que. Você vai ter que pôr, viu? Tá com a ponta o que agora aí? Caramba, essa daí eu não sei o que tá não. Mas tá com uma bem pequenininha. Parece muito com a do Maré. É? Tá saindo calutinho. Ah, a turbininha é pequena agora. Turbininha pequena, tem duas bombas, filtrão de óleo. Tá desligado. Polia regulável. Não, polia não é regulável não. Não, nem não. Não. Mas Só lá embaixo tá com a fônica só. é roda fônica lá, colocou. Já tem os chicotes pra ligar a injeção. Aí já era. Só. Mas a injeção já tá funcionando, né? Ponduzinha? Tá funcionando, só que ele é carburado, né? Ah, Tem tá, que- daí você vai ligar os bicos. É, tô atrás de um coletor aí. Daí coloca, só tá... Ah, é bom que já tá tudo... Só falta... Só pegar e fazer a programação lá Só dentro. colocar a injeção, Aí tira o carburador, coloca a injeçãozinha, os bicos, a bancada de bico aqui, ó. É. Já era, coletor de admissão e Só um marcha. projetinho mais pra frente, né? Pra frente eu tô pensando em colocar um 2.2 nele. Ah, filho, tá maluco. Aí Sem bonito. turbina. A porquinha tá tudo afundado pra dentro, né? Você já sabe já. Esse daí tá desativado. Tá funcionando. Westgate? Tá desativado. Mas o que você fez? Acho que tá nisso aqui. Esse Não, aqui é o não. controlador de pressão. Não, esse daí é o dosador, ele tá ligado sim, só que aqui tem o buster. verdade. Aqui é o buster que liga. Ele deve estar com 1 kg, se eu não me engano. É? A última vez falado, eu não tava com 1 kg. Tá maluco aí. Chevetão daquele pique. E aqui, rapaziada, ó, troca de óleo no posto de Santiago aqui. Quem precisar de troca de óleo, filho, vem aqui, tem a promoção imperdível aqui, então não perca, vou deixar o Instagram deles na descrição também. Quem tiver qualquer dúvida, clica aí e já segue aí, fechou? Tem variedades de óleo, tem filtro, tem limpador também. Tem B12 que é pra pôr no óleo também. Tem óleo pra óleo de câmbio também? Tem? Tem? Tem tudo, óleo de câmbio, direção, aditivo. É mesmo? Faz limpeza de aditivo também, se precisar. É? Faz tudo. Aquecimento ali, tudo. Tudo. É, fi, aí. E não vai trocar. Eu acho que é a primeira vez que eu tô trocando o óleo da picape, se eu não me engano. A picape aqui é a primeira vez. A última vez a gente só mexeu em algumas coisinhas dela, que você vê isso. Foi embaixo ali, né? Esse escapamento, se não me engano. É, que tinha soltado, eu fui sair ali eu fui aspirar dentro, eu acho, ali na... É. Aí eu saí, Escapou. pegou. Lembrando, galera, que aqui, ó, quem tiver carro baixo, vocês podem ver que o meu é carro baixo, tá ligado? E pelo que eu tô vendo, acho que deu um dedinho mais baixo, ela ficou mesmo. Tô vendo aqui. E aí, tem rampa também, tá? Tem rampa que cabe aqui, que dá pra entrar. E esqueça tudo, filho. O negócio fica top pra mexer, né? Vai trocar aqui. Lembrando que eu só, como tava com uns vazamentinhos, Pia, sabe o que eu fiz? Eu só fui repondo o óleo. Tipo assim, fui só colocando o óleo. Aquelas últimas vezes que você veio com ela, a gente só repôs, né? Uhum. Só foi repondo. Agora é colocar um óleo top nela aí, macho. E marcha aí. Agora eu limpei Tomar um tudo. pauzinho do Chevette. Olha lá, ó. Olha lá, foguetinho não tem ré, hein? Ó, o Chevette também não engata ré, não.
Ai, galera. Então é isso aí, olha que tem variedades. Tem até filtro de ar também, né? Filtro de ar. Tem filtro de ar, de gabine, de combustível. Várias promoções, cara. Ó, Principalmente promoção. eu vou falar um negócio pra vocês. Eu não achei preço pra bater aqui, velho, na troca de óleo. Óleo e filtro aqui, ideia, rapaziada. Então quem precisar já sabe. Cola aí que o bagulho é top. Vamos trocar o óleo, vamos ver como é que vai estar a cor do óleo. É, filtrinho novo nós vai colocar. Vamos dar uma apertada. Ah, não, você fala do filtro aí? Ah, entendi. Não, aí é maior. Aí vai ser 20, acho que nem tem essa daí, acho que é 27, eu acho. 27, uma não vai apertar, uma não vai deixar a outra apertar. É, ué. Mas aí depois eu mexo nisso daí. É porque a chave não vai entrar, né? Não. A chave não entra, mas tá dando uma merejadinha só. Só. Aqui não pega? Aqui não aperta, né? Não, aí ele é pra tirar a mangueira. Que no caso teria que tirar a mangueira, apertar aqui, se não for a mangueira que tá vazando, que eu acho que é. É daqui pra cá, entendeu? Não é aqui pra lá. Tá vazando nesse encaixe, que tira ele, passa um véio da rosca. É, ele Porque deve ter Vou uma dar uma borracha. girada. É, ele deve ter alguma. Vou dar uma giradinha. Deve ter alguma emenda nele. Aí, se dá pra apertar ali, daí tá boa, né? 22. Da rock. Não é aperto não. É, né? Ah, tá filé, então. É, isso aí eu apertei, eu tirei pra trocar a vedação que tava vazando ali, ó, bem, tá ligado? E tava escorrendo. É que esse aqui vaza, cara. Esse negocinho incrivelmente dá vazamento. Não tem o que fazer. Mas aí, trocar o olhinho, vocês podem ver que o sanduíche plate meu teve que ter, ó, ele é um deslocador, tá ligado? É um deslocador pra pôr o radiador de óleo, que é esse daqui, ó. A gente colocou esse radiadorzinho pra poder ele dar uma refrigerada no óleo aí. E ele ajuda bastante, mano. Né? Então, isso aí é muito bom ter, tá ligado? E é isso aí. Vou deixar zero, fazer aquela trocada de óleo. Eu uso óleo sempre sintético, geralmente os caras falaram pra pôr mineral. Cada um quer usar de um jeito, tá ligado? Mas eu tô usando o 15W40, que é um óleo filé. É um óleo padrão, vamos dizer, porque tem o 20W50, que é o mineral. Aí tem até um mais grosso, né, que é o 2560, que é um óleo pra carro que tá fumando. Tem 2050 semi-sintético também, viu? Tem? Tem. Ah, legal. Se eu olhar ali, tem um ábulo ali a R$49. É? Aí ele é semi-sintético. Tô pensando em colocar, eu vou colocar ele no Chevette. E pra trocar o óleo assim de um carro assim padrão aí, vamos supor quanto que gasta o óleo filtro do que nem o Up? O Upzinho? O Upzinho, a última vez que a gente fez foi o quê? Uns 160? Foi menos. Menos, né? Sabe quanto foi? Eu troquei da outra vez? Eu nem lembro, cara. 115, mano. Eu tô. Cara, 115, piá. verdade, né? 115. A gente Mano, usou os outros- granel, né? Os outros lugares tudo 180, 160, 115 pila, mano. Eu não achei mais barato que aqui não. De verdade, piá. Foi 115 mesmo, 115. E, fi. Aqui quem apertou o filtro tava com raiva. Deixa eu subir lá de Que? novo. Tá com pressão? Ixi. Só relei na mão, só coloquei na mão. Ah, mas ele pega, né? É borracha. Ele pega a pressão. Meus amigos. É isso aí. Vou trocar o olhinho aqui embaixo. Então- Chama, filho. Quero. Ali o olhinho que nós vai pôr. Chama, papai. 15W40. Ali praticamente vai quase 4 litros, porque tem um radiadorzinho. 3,5, né? 3,5 Bom, com filtro e mais original- radiador. Original era 3,5, né? É. Agora mexidão. Tem mais acho que uns 200 ml ali, ó. Não, né? 100 ml nesse radiadorzinho aqui. É Aqui isso. fica óleo também? Fica. Que ele vai rodando e vai refrigerando. Top. É isso aí, rapaziada. Agora, colocar um olhinho brabo. Chama, filho. Aquele naipe. Depois só dá a partidinha no carro. E bora. Aí ganhamos um cheirinho daquele naipão. Deixar a picape daquele naipe. Aí, depois eu vou colocar aqui. Tá maluco, filho? Tá maluco. Aí, já trocamos. Colocamos 3 litros e 400. Mais ou Não, menos. 3 litros e 600. 3 litros e 600? É, que ele é 3 litros e meio original. Aí como tem o radiador, colocamos um pouco a mais, né? Aí fechou. Rapaziadinha, agora posso dizer pra você que tá revisado em questão de motor. Só que a gente tem que levar depois pra trocar os pneus, que os pneus tá
né, de ficar dando burnout, já foi pra fita, né? E fazer balanceamento, alinhamento e couro. Depois só pôr na pista e marcha. Sabe? Tá com quantos mil aí? Tá com 100 e poucos mil já, né? 164. 160, tá quase o up. Só que foi feito o motor, né? O negócio tá rodando mais Tá que notícia zero. ruim. O tipo tá com 230. 230? Já O meu tipo tá com 240. tá piga. Tá maluco. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum conteúdo. Tamo junto. Fui.